Angie Barlow recebeu um convite que levou a um desfecho trágico. E como se fosse uma piada, ela resolveu avisar sua amiga. Farei uma festa particular neste endereço, caso eu desapareça. It just wasn't adding up, and I told Angie, I said, please do not do this private party, because it just didn't seem right at all. A jovem de 23 anos não se preocupou muito com isso. Para além do que sua melhor amiga havia dito, para ela aquela era mais uma festa onde iria trabalhar como bailarina. No entanto, essas mensagens de texto seriam seus últimos rastros. Maybe she's off somewhere, maybe she drank too much or whatever. Trying to justify anything, coming up with anything I can to justify why she's not answering her phone, why she didn't come home. A intervenção da polícia levaria à descoberta de pistas, chegando à chave por trás de tudo e revelando um antecedente hediondo. Andy tinha saído da festa, mas acompanhada por outro veículo. With the video, you cannot see who's actually driving either vehicle. Não havia rostos à vista, mas a identificação do veículo podia ser vista. Esse registro seria suficiente para chegar a uma conclusão horripilante, uma que marcaria completamente o curso da investigação. I believe, yes, she was tricked to come to this location. O desaparecimento de Andy marcou toda uma comunidade. Não se soube nada dela por quase um ano. Tudo isso até que o terrível desfecho de sua história foi revelado. Police say a tip came in, as you mentioned it, around noon yesterday that Angie Barlow's body would be found on East 43rd Street. Police saw that tip through and sure enough found a body under some brush, and that has been identified now by the coroner as Angela Barlow's body. Earlier today, the coroner called the family in, and using pictures from the scene, Angie's mom was able to identify her daughter. A esperança de encontrá-la viva ainda era mantida, mas aquela ligação da polícia acabaria com tudo. Andy tinha ido trabalhar em uma festa e não voltaria com vida. We never gave up hope that we would find her. We always thought we was going to find her alive, always. Up until even sitting in the coroner's office, we still were hoping that we was going to find her alive. No entanto, e apesar da esperança ainda ter sido mantida, a polícia já havia encontrado pistas claras de que seu fim não seria aquele que a família esperava desde o dia em que ela desapareceu, uma vez que a evidência os fazia pensar imediatamente no pior. Point where Angela would not have done this private party if she had known it was Raven and Baron that were throwing it. Mas apesar de terem existido possíveis suspeitos, a polícia ainda não conseguiu confirmar a participação de nenhum deles no desaparecimento e posterior ao assassinato da jovem. There are persons of interest not only in the disappearance of Angela, but also the death of Angela. A dor da perda de Andy marcou sua família para sempre. Ela era uma jovem cheia de vida que de um momento para outro desapareceu completamente da face da terra. We looked at it this way. Price wasn't going to be an issue for it. We don't get the chance to pay for that wedding. We don't get grandkids of hers to spoil. We don't get any more Christmases. We don't get any more birthdays. We don't get anything anymore. And that was the absolute last thing that we could do for her, was to make sure that she had everything that she wanted and to make sure that it was beautiful.